quantas vezes planejei em abrir mão de tudo. Na verdade, eu até deixei as minhas redes para trás, mas não me conformei e decidi tentar um pouco mais. Me responde aí, como alguém que já tentou todas as possibilidades, ainda não desanimou e nem deixa a fé morrer. Isso é um mistério que só o céu sabe responder. Sabe o que é? É que há um renovo pra cada dia, uma misericórdia a cada manhã que me encontra e me abraça. O segredo de eu não parar é a tua graça. E é por isso que eu ainda estou de pé, embora o meu exterior esteja a se desgastar. Uma misericórdia pra cada manhã que me encontra e me abraça. O segredo de eu não parar é a tua graça. Levante as mãos e diga: e é por isso. Estou sendo abastecido pelo Espírito Santo. E mesmo chorando, vou caminhar. Estou sendo abastecido pelo Espírito Santo. Oh! E mesmo chorando, vou caminhar. Diga! Estou sendo abastecido. Estou sendo abastecida pelo Espírito Santo.
vezes que você disse: Senhor, é a última vez que eu tento. E quando menos esperou, já estava insistindo de novo, acreditando de novo. Já aconteceu isso? Por quê? Nem você sabe por que é que você não parou, já que tinha todos os motivos. Aí Deus está falando, é que o seu interior está sendo renovado. Quando, Valesca? Quando? Dia após dia. Dia após dia. Dia após dia. Hoje Ele te renova. Amanhã Ele te renova. Semana que vem Ele te renova. Ano que vem Ele vai continuar te renovando. Olhe para alguém que está do seu lado e diga: você não vai parar. Não é porque você é bom o suficiente. Diga, mas é porque Ele te renova. Ele te renova. E quando você pensar que está fraco, o poder dEle se aperfeiçoa na tua fraqueza. Diga ao fraco: eu sou forte. Oh, a Bíblia diz que Deus dá força ao cansado. Não, não, você não entendeu. Deus dá força ao cansado. Deus dá força ao cansado. Deus dá força ao cansado. Eu não sei como é que você chegou aqui, mas o Deus que veio hoje aqui, Ele veio para te renovar. Ele está dizendo: Deus dá força ao cansado. Oh, receba vigor. Receba uma injeção de ânimo. Aí o segredo?